Não, tá zero. Eu acho que dá mais esse jogo ou dá até um intervalo, não sei. O foda é que fica tudo picotado, né, nos vídeos. Fica tudo picotado, não fica? Ah, fica parando? É. Pelo menos o que a gente faz, né? É. É que aí ia gastar muito mais, né? Não, depois eu desço. Vamos!
amanhã.